E aí pessoal, nesse tutorial aqui eu vou ensinar vocês como é que faz uma fogueira, beleza? Então vamos lá. Para vocês fazerem a fogueira, vocês vão precisar de stone e stick. 4x4, então precisa de 4 stick e 4 stone. Stick vocês quebrando, derrubando uma árvore aí, vocês vão conseguir. Se não conseguir, vocês pegam madeira, pode ser o log mesmo, e vocês vão precisar de um serrote. Vai pegar o log, vai transformar em bird, e com a bird vocês vão colocar aqui o serrote aqui e vocês fazem um stick. Para conseguir a stone vocês vão precisar de uma picareta. Vocês vão nos paredões de pedra que tem, acham umas saliências, aquela ali é uma saliência ali, eu já quebrei, por isso que ela já mudou de cor. Ali em cima tem outra, tá vendo? Vocês vão precisar dessas saliências para conseguir a rocha, né? Eles vão te dar a rocha e stone, vai esse item e esse item. E vocês craftando esse daqui, vocês conseguem a stone. E para conseguir essa campfire, que seria a fogueira nossa, vocês vão só colocar o stick e o stone, que vocês conseguem uma fogueira. Vocês craftam ela e colocam onde vocês quiserem. Ela não pega fogo, tá? Não coloca fogo em nada, não queima. Ela acende e apaga com a letra F do teclado. Beleza, pessoal? É isso aí. Quem gostou, dá um curtidinho aí. Se inscreve no canal que tem mais vídeos como esses. E valeu e até a próxima. Até mais.